Oi galerinha, tudo bem? Tia Soraya aqui com vocês. Agora nós vamos para a aula de matemática, tá bom? E hoje qual é a data? 9/6/2020. Hoje nós vamos fazer essa tarefa. Peguem a apostila, o estojo, o lápis e a borracha, que a Tia Soraya vai esperar vocês. Ó, lembrando que a nossa ficha hoje é 16, o 1 e o 6 de matemática. Vamos lá? Tia Soraya dá um tempinho para vocês buscarem. Pronto? Isso. Agora com a Tia Soraya. Tia Soraya vai ler e vai explicar. E nisso vocês vão fazendo aí na tarefa de vocês, tá bom? A banca de jornal próxima à casa do Franjinha, lembra do Franjinha, das figurinhas? Representou em um gráfico a venda de álbuns da Turma da Mônica. Por uma semana, observe e responda. Tia Soraya vai dobrar aqui para ficar mais fácil. Tá bom? Aqui nós temos o gráfico. Vocês estão olhando aí na apostila de vocês? Nós temos aqui, ó, os dias da semana. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E esse risquinho vermelho mostra a quantidade, ó. Aqui embaixo tem 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 e 80, que é a quantidade que foi vendido, certo? Agora a Tia Soraya vai dar um tempinho para vocês olharem como é que tá o gráfico, ó. Dias da semana e a quantidade de figurinhas aqui, ó. E aí, o gráfico, ele mostra a quantidade que foi vendido naquele dia. Vamos dar um exemplo. No domingo, olha quantas foram vendidas. 10. 10 figurinhas. E aí, a gente vai lá para segunda-feira. Ó, segunda-feira, quantos foram? 60. 60 figurinhas, estão vendo? Aonde chegar o finalzinho é olhar aqui embaixo do número. Agora, quarta-feira. Quarta-feira foi 70 figurinhas, vocês estão vendo? E aqui na quinta-feira foram 30 figurinhas. Olha aí, tá todo mundo vendo daí bem pertinho? Isso. Agora, a sexta-feira 30 figurinhas e o sábado 50 figurinhas. Talvez para vocês seja um pouco complicado, mas eu sei que tem alguém aí ajudando vocês. Vamos lá? Ó, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Então, sábado foram vendidas 50, na sexta-feira foram vendidas 30, na quarta-feira 20. Na quinta-feira, 20. Na quarta, 70. Na terça, 40. Na segunda, 60. E no domingo, 10 figurinhas. Tá bom? Aí, agora, a pergunta é... Nós vamos vir aqui agora, ó, com a Tia Soraya. Tá vendo? Aqui, ó. A pergunta é... Em que dia da semana ocorreu a maior venda de álbum? Aí nós vamos voltar aqui de novo no nosso gráfico, ó. E o que que, qual foi o dia? Qual é a setinha vermelha maior? Eu quero todo mundo olhando aqui com a Tia Soraya. Qual é a maior? Essa daqui. E aí quando a gente puxa aqui para baixo, ela vai dar quanto? 70. Então qual foi o dia que vendeu mais? Quarta-feira vendeu 70. Aí vocês vão vir aqui, ó. Vão escrever o número 70 e a palavra álbum. 70 álbuns. Vocês estão vendo? Isso. Agora nós... Agora já escreveram aqui? A Tia Soraya vai dar um tempinho para vocês, tá bom? Podem ir escrevendo, sem pressa. Porque matemática tem que ter um pouquinho de paciência, certo? Agora, nós vamos para de baixo. Em que dia, qual foi o dia que vendeu menos álbum? Ó, e a menor venda de álbum? A Tia Soraya vai fechar de novo e a gente vai voltar lá. Lembra que a Tia Soraya falou, se quarta-feira é mais, aonde está a menor setinha vermelha? Todo mundo está vendo aí? Vendeu quanto? Conseguem ver aí embaixo? 10. 10 álbuns. E qual foi o dia? Domingo. Domingo. Aí vocês vão vir aqui na ficha, colocar, ó,
10, aqui ó, 10 álbuns. Pronto? Tia Soraya vai dar mais um tempinho. Aqui ó, 10 álbuns. E o nome? Domingo. Qual foi o dia da semana? Domingo. E qual foi o dia da semana que vendeu mais? Quarta-feira. Então aqui é quarta, aqui é domingo. Aqui é 70. E aqui embaixo é 10. Pronto? Agora, a última questão aqui embaixo vai requerer um pouquinho mais de tempo. E para isso, vocês precisam prestar atenção na tia Soraya. Tá bom? Então vamos lá, a tia Soraya vai fazer bem devagarzinho. Eu vou ler primeiro a questão e depois a gente responde, tá bom? Então vamos lá. Quantos álbuns foram vendidos ao todo durante a semana? Complicado, né? Ao todo. Para a gente saber quantos álbuns foram vendidos ao todo, nós vamos precisar somar tudo isso aqui, ó. Tia Soraya, como é que a gente vai fazer se a gente não sabe fazer continha de dois números? Tia Soraya vai ensinar vocês agora de uma forma simples, mas vocês precisam prestar atenção. Certo? A tia Soraya pegou aqui, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Que foi que o dia que vendeu mais, não foi? Na quarta-feira? Então, a tia Soraya fez assim, ó. Tia Soraya anotou aqui pra vocês, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Como todos os números têm o zero, que a gente vai fazer? Nós vamos separar o zero. Tá vendo que a tia Soraya colocou ele aqui? Então, ele vai ficar aqui no cantinho, pra gente usar ele só no final, tá bom? Então, quem a gente vai usar? O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6 e o 7. A gente soma tudo isso e quando chegar na soma final, a gente vai buscar o zero que tá aqui e vai colocar junto com o número que deu. Vamos lá? Tá difícil? Não, vai ser simples. Presta atenção. Nosso copo. Quem é o primeiro número aqui? 1. Então, vamos lá? 1. E depois? 2. Ó. 1. 2. Qual é o próximo? 3. Vamos lá? 1. 2. 3. Quem é o próximo? 4. 1. 2, 3, 4. E o próximo número agora? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Qual é o próximo número? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora, qual é o próximo número? Para fechar, 7. Vamos lá? Tia Soraya mudou de cor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, tia Soraya colocou todos esses números aqui dentro. E lembrando que a gente guardou o zero aonde? Aqui, ó. O zero a gente só vai usar no final. Pra gente usar o zero, a gente precisa somar tudo isso aqui, ó. Esses números todos. A gente já somou, a gente colocou aqui dentro. Lembra? Número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6, número 7. Certo? Agora, tia Soraya vai somar e vocês vão me ajudar aí, tá bom? Então, vamos lá. Vamos contar quanto deu tudo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, todos esses números aqui somado deu quanto? 28. O 2 e o 8. Estão vendo? O 2 e o 8. Deu 28. Vocês lembram que a tia Soraya falou que o resultado aqui a gente tinha que acrescentar o quê? O zero. Agora é hora da gente tirar o zero daqui e trazer ele junto com o 28. Vamos lá? Olha quanto que ficou agora. Alguém sabe me dizer que número é esse? 280. Nós somamos todos esses números aqui e guardamos o zero aqui para a gente usar agora no final. Todos esses números juntos, nós somamos os palitinhos dentro do nosso copo, deu 28. E aí a gente guardou o zero, a gente teve que trazer ele de volta. Então, quanto que deu? 280. Muito álbum, não é primeiro ano, ó? 2, 8 e o zero. 280. E o que que vocês vão fazer agora? Nessa página aqui, ó, vocês vão escrever 280 álbuns. Ó, a tia Soraya até respondeu esse para vocês. 280 álbuns. Lembrando, vamos voltar. Qual foi o dia que vendeu mais? Quarta-feira. Qual foi o dia que vendeu menos? Domingo. Quarta-feira vendeu quanto? 70, ó. 70. O 7 e o 0, 70. E o domingo vendeu quantos? 10. O 1 e o 0. E ele perguntou assim: quanto que vendeu ao todo? E a gente fez a nossa conta, não foi? Usamos os números aqui, ó, e guardamos o zero para usar no final. A tia Soraya somou todos esses aqui dentro do copinho. E qual foi o nosso resultado? 280 álbuns. Primeiro ano vai responder aqui, lembrando do nome e da data, porque tarefa sem nome é sem dono. E aí, conseguiram? Agora que vocês já anotaram todas as informações, nós vamos pegar a ficha 17. Vamos lá? Tia Soraya, dá um tempinho. Ficha de 17, ó. Tem personagens, tem animais, tem chaveiro. Vocês estão vendo? E lembrando que essa ficha está escrito aqui, ó, sua criação. É vocês que vão criar. A tia Soraya só vai dar as dicas e vocês vão fazer. Tá certo? Então vamos lá? Então vamos lá. Ficha 17. Vamos? Planeje seu álbum de figurinha. Escolha nas imagens abaixo qual tema você escolheria para criar o seu álbum de figurinhas e faça um X. Tia Soraya vai dar dicas, ó. Nós temos aqui, poderia ser um álbum de figurinha dos animais, poderia ser um álbum de figurinha dos super-heróis, poderia ser um álbum de figurinha de chaveiros. Ou poderia ser um álbum de figurinha de moedas. Vocês aí vão pensar qual que vocês gostariam. Quem gosta de animais vai fazer um X no de animais. Quem gosta dos super-heróis vão fazer um X no dos super-heróis. Quem gosta de moeda vai fazer um X nas moedas. E quem quer um álbum de figurinhas de chaveiro vai marcar um X aqui. Vocês já escolheram? Tia Soraya, dá um tempinho. Animais, super-heróis, moedas e chaveiros. Já escolheram? Todo mundo já marcou? Então vamos para mais uma. Aqui embaixo, ó, nesse primeiro quadrinho.
Quantas figurinhas poderão ser coladas em cada álbum? É vocês que vão decidir. Cada um pensa aí, junto com a ajuda da mamãe, do papai, do titio, da vovó, de todo mundo que está aí ajudando a fazer a tarefa, e põe um número aqui, ó. Quantas figurinhas vocês querem ter no álbum? Muitas? Poucas? 5? 10? Pensem aí quantas figurinhas vocês querem. Pensou? Põe um número aqui. Pronto? Vamos passar para essa parte aqui, ó. Agora, defina o número de páginas e registre abaixo. Vocês já decidiram quantas figurinhas você quer, certo? Vocês colocaram aqui. E agora, quantas páginas vocês querem um álbum de vocês? 5 páginas? 10 páginas? 20 páginas? É vocês que decidem. Pensem aí, contem com a ajuda de quem está do lado de vocês fazendo a tarefa. Pensou? Vocês já colocaram das figurinhas. Agora está na hora de colocar as páginas. Quantas páginas vocês querem no álbum? Lembrando que vocês já escolheram qual é o tema do álbum, né? Super-heróis, animais, chaveiros e moedas. Aqui vocês registraram quantas figurinhas vocês querem. E agora vocês vão registrar quantas páginas do álbum que vocês querem. E isso é a imaginação de vocês que vai ajudar. Tia Soraya não pode falar números, é a criação de vocês, tá bom? Terminem de fazer a tarefa com capricho. E lembrando que precisa de quê? Nome e data. Porque tarefa sem nome é sem dono. Galerinha, a Tia Soraya vai passar para vocês um vídeo de como foi fabricado o álbum da Copa. E aí vocês vão ter uma ideia como é que são as figurinhas, como é que é o álbum. A gente falou tanto de figurinha e a Tia Soraya achou interessante mostrar. Sabendo-se que existe vários modelos e tipos de álbum, de figurinhas, de personagens, como a Tia Soraya hoje mandou a tarefa de chaveiros, de moeda. Então, imensa quantidade de tipo de álbum de figurinha. Mas a Tia Soraya vai passar um vídeo para vocês que mostra a confecção do álbum de figurinhas da Copa, com os jogadores, tá bom? Prestem atenção, espero que vocês gostem. Feito todo o processo de fabricação desse álbum, como é que começa? Não, começa primeiro no projeto editorial, né? Então a Panini, ela idealiza o álbum, o projeto, as páginas, o que cada página vai ter, as seleções, os mascotes, escudos. Então, definido o projeto, são feitas as fotos dos jogadores, são definidas as figurinhas e aí são impressas em folhas autoadesivas, como você pode ver aqui. As folhas são impressas e depois elas são cortadas, então, vários processos de corte para fazer, para envelopar. A gente chegou aqui, a gente viu, olha o tamanho das folhas de figurinhas que elas vêm para cá. São 200 cromos em cada uma dessas folhas? Isso. Cada folha contém 200 cromos, então a coleção completa são feitas de 4 folhas impressas com as figurinhas. E aí essas folhas, elas chegam aqui e elas vão direto para essa máquina de corte? Isso, esse é o primeiro processo, primeiro é o primeiro corte de figurinhas, onde elas são cortadas em pranchas, né? A coleção completa, ela vai ter 36 pranchas com 20 figurinhas cada uma. E aí daqui para onde essas figurinhas vão? Vamos lá? Para a intercaladora, vamos lá. Chegamos aqui na intercaladora, que é onde as figurinhas vão ser misturadas. Exatamente. Aqui são as 36 pranchas de figurinhas, que nós chamamos, né? Elas vão ser colocadas nessa máquina. Essa máquina, ela vai pegar uma a uma e vai intercalar. E vai ter as 36 pranchas numeradas de 1 a 36. Vai sair lá no final todas as 36 pranchas misturadas. Então vamos lá pro final ver como é que ficam essas figurinhas depois que elas são todas intercaladas. Tá aí, ó. Aqui, praticamente em cada um desses montinhos que você tá vendo, tem um álbum completo, né, José Eduardo? Tem um álbum completo em cada um desses. Então você pode ver aqui que todas as figurinhas são impressas em números iguais, tá? Não há figurinha difícil. Não tem figurinha premiada? Não, nem figurinha premiada, nem figurinha difícil, porque todas elas são impressas em números iguais, todas elas são intercaladas nessa máquina, que vão ser depois cortadas, refiladas nas figurinhas individualmente.
daqui elas vão para onde agora? Bom, aí elas vão para o segundo corte, é onde vão ser cortadas nas figurinhas individuais. Né? Elas já foram, elas foram cortadas em pranchas, as pranchas foram intercaladas na máquina de intercaladora e aí elas vão ser refiladas, são cortadas nas figurinhas individualmente que são nessa aqui. Vida. Vamos dar uma olhada então aqui nas figurinhas sendo cortadas. Aqui elas já vão sair os tamanhos dos cromos certinho. Já os cromos certinhos que vão abastecer os carrinhos que vão para as máquinas, né, de envelopamento. Elas ficam sempre do mesmo tamanho, né, José Eduardo? Esse é o processo, tem que ser muito bem feito, o processo de corte, para garantir que elas são todas do mesmo tamanho e também você tem a moldura da figurinha perfeita. Né? Então, então ele tem que ter um cuidado muito grande na hora que ele vai cortar as figurinhas individuais. Precisa ficar ajustando uma a uma, né, aqui, empurrando direitinho. Tá vendo? Ele empurra a máquina, ele acerta, então ele vai cortar no sentido, né, longitudinal, depois ele vai cortar vertical. Todas as, né, as figurinhas, elas vão estar, todas elas diferentes, né, porque essas figurinhas aqui que vão abastecer as máquinas. Então as máquinas têm os escaninhos, cada montinho de figurinha vai ser colocado em cada escaninho. Então vamos lá ver essas máquinas agora, que é onde são feitos os envelopamentos. Agora, o que a Panini faz para garantir que os cromos não venham repetidos e que os envelopes sejam diferentes uns dos outros? Primeiro, como eu te falei, é o processo, né, da intercalação. São como se fosse fazer embaralhar, né, o baralho. Então você vai intercalar, depois o corte e a disposição que as figurinhas são colocadas na máquina matematicamente garante que não haverá figurinhas repetidas dentro do envelope com 5 figurinhas. Só para você entender, aqui sai a parte de cima do envelope e ali por baixo passa a parte de baixo. As figurinhas, cada 5 já entram aqui, onde já é colado e cortado. E aí ele sai aqui, ó. Pedir uma licencinha aqui para o senhor, sai aqui já prontinha, saem 48 envelopes em cada uma dessas baias pequenininhas e aí a moça que está aqui, ó, ela junta 2 envelopes a cada uma das coleções para dar os 50, que são encaixotados e levados para as bancas.